E a Carolina Andrade é para o padre. É, padre, gostaria de saber como é trabalhar a espiritualidade na faculdade. É muito interessante, Ricardo, porque a gente sempre diz, a formação se dá no âmbito pessoal, também intelectual, mas não podemos deixar de lado o âmbito espiritual. Então, respondendo a Carolina, ela é trabalhado a espiritualidade a partir de missas que são realizadas dentro da faculdade, também através da adoração ao Santíssimo, porque como somos confissão católica, a faculdade é ela de confissão católica, temos a adoração ao Santíssimo semanal, onde há a participação de alunos, temos até aqui também algumas pessoas que estão se integrando na pastoral da faculdade. E quando eu falo se integrar, é o quê? Cada classe tem pelo menos de 2 a 3 pessoas dentro das salas que cuidam dessa parte de movimentar juntamente comigo essa realidade da pastoral, de convidar, motivar os alunos a estarem participando tanto das missas, que é diária, como da adoração, que é semanal. Também temos os encontros, que é importante, porque é um momento de você se retirar, momento de você estar mais próximo, uma vez que há tantas pessoas que vêm de diversos lugares, então de haver essa proximidade, essa interação entre eles, mas também a interação com Deus, onde vai ser promovido momentos de falar sobre Deus, de falar sobre a realidade da pessoa, como encontro pessoal com Deus. Você falou do namoro, nós também trabalhamos um pouco dessa realidade da afetividade, sexualidade, que está compreendida dentro do namoro, em alguns encontros reservados, onde convidamos membros da comunidade para que possam estar lá. Por quê? Porque os universitários, eles vêm com as suas realidades também. E o gostoso é poder ser ponte para que eles possam vir se reencontrando, vir descobrindo essa novidade do que é o que eles trazem na sua afetividade e sexualidade a partir da espiritualidade, onde eles vão assumir o estilo do Evangelho, o estilo de Jesus. Ah, os alunos são acompanhados também pessoalmente? Sim, é livre, isso é muito interessante. E, portanto, nessa liberdade que eles têm, eles vão procurando a mim, o Padre Edmilson. Hoje, por exemplo, o Padre Edmilson não pôde estar aqui conosco, porque ele falou, Padre, eu já tenho alguns atendimentos, alguns jovens que me procuraram da faculdade, e, portanto, não vou poder estar no programa. Então, há o atendimento pessoal para cada um deles. Há também um momento de confissão. E é muito interessante, porque a gente chega ali no pátio, nos corredores das salas, colocamos a estola, pedimos permissão para os professores, eles liberam e dali cada aluno vem na medida que eles podem, sem comprometer, obviamente, o ensinamento que eles estão tendo dentro da sala de aula. O assunto é a Faculdade de Canção Nova e a alegria é fazer você conhecê-la mais de perto. Tem mais aluno que está aqui e quer fazer mais uma pergunta. Bem-vindo, meu querido. Como é seu nome? Ricardo. Fala, xará. De onde você é? Tudo bem? Sou daqui de Cachoeira Paulista mesmo. Qual o seu curso? Meu curso é Rádio e TV. E sua pergunta? Minha pergunta é pro Padre Ivan. E qual é a pergunta? A faculdade tem o diferencial que é a evangelização. Com isso, o senhor acredita que os profissionais serão mais diferenciados em relação a isso? Obrigado, Ricardo. Ricardo, ótima pergunta. Sim, sem dúvida nenhuma, Ricardo. Os profissionais serão, sim, um diferencial. Por quê? Na espiritualidade, nós assumimos a proposta de Cristo, que começa por amar o seu próximo como um mandamento que ele nos pede. O amor a ele leva a amar ao próximo. E quando nós falamos de amar, nós falamos de respeitar, de valorizar o ser humano, de ser próximo com o outro. E isso dentro de uma realidade, de um tempo onde as pessoas se encontram sozinhas, onde as pessoas não se veem respeitadas, muitas vezes até agredidas pelas leis institucionais que se encontram por aí. Então, esse profissional não somente vai aprender um ofício dentro de uma faculdade, como também ele vai crescer como pessoa, como gente, ser uma pessoa próxima. E isso é levar Jesus Cristo. Esse é o diferencial, de uma forma tão, tão simples de se ver, num mundo onde o Bruno dizia, né? Dentro de um Estado que muitas vezes se declara laico, mas que mesmo dentro de um Estado onde se declara laico, ali também você pode mostrar essa espiritualidade dentro de uma formação onde você vai mostrar, não talvez falando como Deus, o diferencial vai ser no seu testemunho, no seu agir. E como que nós necessitamos de pessoas que ajam de forma humana com a gente. A espiritualidade também, ela nos humaniza. E como precisamos ver isso no nosso meio.
Obrigado. Então, pessoal da Canção Nova, Faculdade Canção Nova, já sabe que no dia a dia, encontrando o Padre Ivan, o Padre Edmilson e o Padre Toninho, chega perto, porque eles estão em plena missão. Tem mais gente aí com o microfone na mão para a próxima pergunta? Oi, querida. Tudo bem? Tudo muito bem. Seja bem-vinda. Como é seu nome? Obrigada. Meu nome é Camila. De onde você é, Camila? Eu era de Campinas, agora estou morando aqui em Cachoeira Paulista. Qual o seu curso? Rádio e TV. E a sua pergunta qual é? A minha pergunta é para Chileia. Chileia, existe uma diferença de quem faz a Faculdade de Canção Nova na matriz curricular em outra faculdade, em relação a outra faculdade? E qual é essa diferença? Existe sim, Camila. Cada faculdade tem sua própria matriz. É claro, nós temos disciplinas próprias que temos que seguir, que são exigências do MEC, mas temos algumas disciplinas próprias que são colocadas como a questão da história da igreja, algumas coisas bem particulares quanto essa formação desse cristão dentro da Faculdade Canção Nova. Sem retirar aquilo que é obrigatório para a sua matriz como profissional, nós vamos estar trabalhando também você como pessoa, como história daquilo que é a igreja, como algumas disciplinas bem voltadas para aquilo que é a sua formação humana. Então, esse é um pouco do nosso diferencial, mas deixando claro que seguimos, sim, aquilo que é preciso, porém, temos esse diferencial nessa busca dessa formação integral do homem novo. Cristiano Oliveira, ele pergunta, ele quer saber se há conteúdos religiosos na grade curricular da faculdade CN. Sim, existe. Esse e é quais o nosso, são? Esse é o nosso diferencial. Nós temos alguns, diante daquilo que é a questão do curso de comunicação, administração, é sempre voltado na área da antropologia, mas a gente divide em algumas áreas específicas como formação. Esse diferencial, inclusive eu olhando, acabei de ver uma pergunta justamente igual a essa, não é? E eu acabei de responder, existem diferenciais dentro dessa realidade. Lembrando, e eu quero deixar muito claro, para não parecer que a gente faz uma apologia e que aqui as pessoas vão vir e vão ser passadas para isso, e ser quadradinhas e vão deixar... É esse aqui, isso é o aluno da Faculdade Canção Nova, que tem a disciplina necessária para a sua formação acadêmica e tem também aquilo que é a formação humana e tem também a espiritualidade. Mas temos sim. Oi, querida, seu nome? Patrícia. De onde você é? Eu sou aqui de Cachoeira mesmo. Muito bem-vinda. A minha pergunta é a seguinte, eu sou professora da faculdade... Nossa, Patrícia, bem-vinda! Na o que, verdade, que você seleciona, querida? É comunicação e expressão, que seria o português, né? Na verdade, nós estaríamos em aula, mas fomos convidados para participar do programa, então vim com os alunos para cá. Nossa, eu lhe agradeço imensamente. Obrigada, obrigada. E o convite permanece. Então é o seguinte, a minha pergunta é uma pergunta que interessa para mim, que sou professora, e para os alunos, e é para o Bruno. Bruno, a faculdade tem intenção de abrir novos cursos? E se tem, quais são esses cursos? Muito obrigado pela pergunta, que seria a minha próxima. Primeiro, um abraço para a professora Patrícia, né? Está sempre com a gente lá. É uma professora maravilhosa. Sim, temos perspectivas de abrir novos cursos na Faculdade de Canção Nova. Primeiramente, já temos os cursos que são ligados diretamente à missão da Canção Nova. Música? Não. Hoje, o que nós temos... O que nós temos... É muita pressão, né, gente? O que nós temos hoje... Não, respondendo à questão da música, dentro da grade existem matérias ligadas à música, linguagem musical. Mas, como eu estava falando, o jornalismo, rádio e TV, a administração e também a filosofia estão ligadas diretamente à missão da Canção Nova. Isso é importante. Agora, a perspectiva é de irem abrindo, geralmente, provavelmente, novos cursos a cada ano. Por que a gente não pode falar diretamente quais são os cursos, né? Porque isso depende de uma série de procedimentos burocráticos no Ministério da Educação, a legislação no Brasil é bem exigente, mas sim, existem novos cursos em outras áreas, né? Em áreas de humanas, em áreas de comunicação, em áreas administrativas, em áreas de tecnologia. Porque quatro cursos, a gente sabe, você que está em casa, com certeza está pensando. Nossa, eu gostaria tanto de um curso tal, né, que você está pensando aí. Espero que sim. O nosso caminhar é para, quem sabe, um dia se tornar um centro universitário. E logo depois, né, claro que isso leva muito tempo, uma universidade. Então, a Canção Nova, ela cresce como um organismo ordenado, ela cresce aos poucos.
Então, sim, existe perspectiva e, primeiramente, esses cursos que são ligados à missão da Canção Nova. Então, fica a expectativa aí, né? E a professora vai estar junto com a gente também. Carrega o piano dia a dia, não só vem em programa de televisão, mas está com a gente no dia a dia, dando aula, ensinando e formando os alunos, principalmente. Obrigado. Daqui a pouco a gente volta para a pergunta da plateia dos alunos. A Leila tem pergunta para quem, querida? Para a Shirleia. Shirleia, a Rita Cabral, a pergunta pelo Twitter, ela pergunta qual será o próximo vestibular da Faculdade Canção Nova e onde é que fica a Faculdade Canção Nova? É a pergunta dela. Ótimo, que coisa boa. O próximo vestibular, eu peço para que você entre no site, mas possivelmente em dezembro é o nosso próximo vestibular, que a gente só vai fazer o vestibular uma vez em dezembro. E depois, em janeiro, normalmente, nós temos um outro vestibular. Não é? Mas a Faculdade Canção Nova, ela fica na cidade de Cachoeira Paulista, no belo Vale do Paraíba, bem próximo aqui à Canção Nova. Se você conhece a comunidade Canção Nova, fica logo na entrada onde tem Nossa Senhora, aqui a Nossa Senhora Auxiliadora, ela fica do outro lado. Então, está bem aqui pertinho. Do lado da entrada principal. Do lado da entrada principal. Quando vier a Cachoeira Paulista, sinta-se convidado para ir conhecer a Faculdade Canção Nova. Ah, a Tilé está dizendo uma coisa muito importante, viu? Vindo aqui na Canção Nova, por exemplo, vindo agora para o nosso retiro de carnaval, tira um tempinho e vai lá conhecer a Faculdade Canção Nova, tá bom? Só complementando uma coisa que a Shirleia falou. Por favor, Bruno. Todos os alunos hoje que terminam o ensino médio fazem a prova do Enem. Isso. E a prova do Enem, né, quem me perguntou, um colega aqui, o João Luiz, me perguntou no Twitter, um abraço para o João Luiz, ele me perguntou, e a nota do Enem vale? Vale sim, a nota do Enem vale para ingresso na Faculdade de Canção Nova. Então, você que é aluno do ensino médio, vai fazer a prova do Enem no final do ano, então isso já pode servir como, já substitui a sua prova, o seu teste, o seu vestibular. Então, fica a dica aí. Bem-vinda, querida. Como é seu nome? Camila. Camila, qual é o seu curso? Jornalismo. Obrigado, viu? Qual é a sua pergunta? É pro padre. Bom, padre, essa é uma instituição religiosa, então eu queria saber como que é trabalhar na missão de evangelizar com jovens que muitas vezes não têm uma base religiosa, não têm uma fé, assim. Bom, isso eu trago como experiência... Fala teu nome de novo? Camila. Camila, trago como experiência já do Instituto, que é a Escola de Ensino Médio e Ensino Fundamental. Que a melhor forma de você trabalhar com uma pessoa, quando muitas vezes não tem essa fé professada, quando não tem essa experiência com Deus, é partindo do acolhimento. O acolhimento é o grande diferencial. E é a partir do acolhimento, onde a gente começa a adentrar na vida da pessoa, estabelecendo ali uma amizade. E da amizade nós podemos adentrar, inclusive, até a família. E dali, nós nos tornando amigos, é onde nós vamos permitindo de ambas as partes trocar essa ideia. Porque, por muitas vezes, eles questionam. Mas o que é a fé? Ou quem é Deus? Por que que tem... Até Ricardo, é interessante, Camila também, que já teve alunos que perguntaram por que que tem que ter esse tipo de espiritualidade aqui? E dali você trabalhar com eles, mostrando que é uma realidade da escola... obviamente, que deixa eles livres, mas que nessa liberdade eles são convidados a participar. Então, sempre nós partimos da liberdade também. É o acolhimento com a liberdade. É como nós vemos no Evangelho. Jesus nunca impõe nada, nunca obriga nada. Ele acolhe e dá a liberdade de escolha para a pessoa. Obrigado, querido. Leila, por favor, daqui a pouco eu volto para a plateia, tá bom? Para a Shirleia. A pessoa não se identificou, mas ele é de Santo Antônio do Pinhal. Ele diz o seguinte, termina o colegial esse ano e a Faculdade Canção Nova, ela promove, de alguma forma, teste vocacional? Porque ele está em dúvida do curso que quer escolher. Olha, que pergunta boa. Não. Por enquanto, nós não temos... Nós temos, sim, o teste vocacional. Eu adoro isso, por enquanto, porque é tanta coisa pela frente, não é? Sim, por isso que eu falo sempre por enquanto. Exato. Você vem por enquanto. Eu sou uma pessoa que acredita sempre no por enquanto, que o futuro pertence a Deus, a gente corre atrás. Não é? Por enquanto, não. O que nós temos como teste vocacional é bem voltado para a nossa própria realidade do ensino médio do Instituto Canção Nova. Não é? Nós não temos essa realidade para o público externo,